Fala aí, galerinha que curte o canal, meu nome é Eduardo, do canal Edu Dicas Gameplay. E bom, sei que eu tô sumido, tá? Ultimamente tô trazendo poucos vídeos porque eu tô com bastante trabalho. Isso é uma coisa boa, né, de certa forma. E também porque eu não gosto de ficar trazendo conteúdo repetido. Quem acompanha o canal sabe que eu sempre gosto de estar trazendo conteúdos novos de fato. Eu só trago um conteúdo, né? Volto aí fazendo um vídeo mais completo, algo do gênero, se realmente algo significativo mudou naquele determinado conteúdo, naquele determinado vídeo, para eu trazer ele de novo. Sim, de fato, o tutorial tem que estar bem desatualizado, coisas importantes devem ter sido incluídas, porque senão não tem necessidade de ficar fazendo, enchendo linguiça, trazendo vídeo aqui repetitivo para vocês, sem necessidade. Beleza? Então, nesse vídeo aqui, eu vou estar ensinando a vocês a utilizarem a função sequência e mais algumas no meio do vídeo, né? Mas a principal aí é usar a função sequência. Tá ok? Para algumas pessoas isso vai ser muito interessante, muito importante, principalmente pessoas que usam para planilhas ou alguns determinados tipos de automação, tá? Então a gente vai conseguir fazer um negócio bem bacana. Não seria esse o vídeo que eu iria trazer, mas meu Xbox 360 deu problema. Eu ia trazer um vídeo de Xbox, tá? Que me foi pedido por um membro aí do meu servidor Discord, tá? E mais alguns que também pediram no YouTube mesmo. E só que ele deu problema. Então eu peguei, limpei ele ali e tal, passei uma pastinha térmica, joguei um sopradorzinho nele ali para ver se dava jeito. A princípio deu, né? Mas eu só vou saber depois que eu desligar ele de novo, que ele tá ligado ali no cantinho, né? Para saber se ele vai continuar assim, beleza, funcionando, tá? Então hoje não tem vídeo de Xbox, hoje tem vídeo de Excel. Bom, vamos lá. Eu vou ensinar aqui algumas coisas para vocês, tá? Vou ensinar umas 4 a 5 maneiras, acredito eu aí, talvez um pouco mais, de formas de usar sequências aqui no Excel, tá? Então, a primeira e mais simples, obviamente, é você colocando, né, manualmente, um, dois, três e por aí vai, tá? Só que isso daqui é algo super massivo e cansativo. Imagina você mexendo uma planilha de 1.000, 2.000 itens ou coisa do tipo. Isso daqui vai ser muito cansativo, tá? Ok? Então isso aqui não é válido pra gente, tá? Isso não é válido. Então vou limpar aqui e a gente vai fazer o quê? Vamos fazer algo um pouco melhor, tá? O que que seria um pouco melhor? A gente vai botar só o primeiro e o segundo. Vamos apertar o Shift aqui no primeiro e vamos arrastar para o segundo. Feito isso, a gente vem aqui no cantinho aqui, ó. Coloca o mousezinho aqui no cantinho até ele virar um maisinho e arrasta até onde a gente quer, tá? Porém, essa fórmula que não chega a ser uma fórmula, né, um atalho de certa forma, ele ainda tem um defeito, porque se isso aqui, se essa sequência que você quiser ela seja automática, isso não vai funcionar. Se você quiser que essa sequência vá aumentando de acordo com, por exemplo, algum nome que você coloca aqui do lado, por exemplo, se eu colocasse um nome aqui e ficasse na linha 11 e você quisesse que ele criasse aqui o número 11 para dar sequência, você teria que fazer isso de forma manual. Então, para alguns casos, isso vai ser bom, isso vai ser funcional, para outros, não, tá? A segunda fórmula é com o segundo modo, né? Na verdade, é com uma fórmula, tá? Então a gente vai usar a fórmula aqui, ó, igual lin, que é linha, né? Igual linha. A linha, ela retorna um número de linha de uma referência. Perdão. Então a gente bota lin aqui, ó. Essa é a fórmula. Se eu colocar simplesmente dessa forma, ela vai me dar aqui um quê? Linha 2. Por quê? Porque a fórmula de fato está na linha 2. Para eu fazer o quê? Para o que ela me dê uma sequência a partir do 1, ou a partir do 0, ou a partir do número que eu queira, tá? Então eu vou ter que fazer o quê? Se eu estou na linha 1, para eu começar no 1, eu tenho que fazer o quê? Menos 1. Então, menos 1. Automaticamente, eu dando Enter aqui nessa fórmula, ela vai me dar aqui o número 1. E eu posso fazer a mesma coisa que eu fiz na anterior, que é arrastar para baixo. Porém, da mesma forma que na primeira, eu tenho o problema de, se eu quiser colocar nomes ou alguma referência aqui e ele vai acrescentando aqui a sequência numérica, tá? Eu não vou conseguir, tá? Eu vou ter que fazer manualmente.
Bom, até que chegamos na nossa sequência aí, tá? Na nossa fórmula, que de fato é a fórmula sequência, tá? É diferente das fórmulas anteriores que nós utilizamos para fazer a sequência, a fórmula sequência ela só existe no Excel 2021, tá? E no Excel 365, tá ok? Então você obrigatoriamente, para utilizar a fórmula sequência, você vai ter que ter o Excel 2021 ou o 365, tá ok? Bom, vamos lá. Então a gente vai fazer o quê? Eu quero dar uma sequência numérica para os nomes aqui nessa lateral. Então eu vou fazer o quê? É igual sequência, tá? Aí, como vocês podem ver, tudo que tiver em colchetes aqui, tá? Não é obrigatório, tá? São argumentos que você pode estar utilizando dependendo do que você quer fazer. No caso aqui, o único obrigatório, tá? O único argumento obrigatório é a linha. Então eu quero o quê? Eu quero fazer uma sequência de 10, porque aqui tem 10 nomes, então eu quero fazer uma sequência de 10. Aí eu vou fechar ela aqui, vou dar Enter. Automaticamente ela vai preencher aqui para mim. Porém, como dos modos anteriores, tá, galera? Se eu quiser colocar um outro nome aqui que seja, ó, Vinícius, ele não vai me dar a sequência, então ele não vai me dar sequência nisso, tá ok? Então, para fazer isso daí, a gente vai ter que mexer aqui, tá? Vamos ter que dar uma modificada aqui nessa fórmula. Primeiramente, nós vamos utilizar uma outra fórmula para que, juntamente da fórmula sequência, ela dê essa automação para a gente, de acrescentando aqui automaticamente conforme os nomes forem acrescentados aqui. Então, para isso, a gente vai utilizar a fórmula conta se valores, tá? Conta, conte valores, no caso. Conte valores. Ele calcula o número de células e o intervalo que não estão vazias, tá? Células não vazias, ou seja, células preenchidas, tá? Ele vai contar todas as células que tiverem preenchidas. Então, a gente vai fazer o quê? Vamos usar essa função. Opa, perdão. Fiz besteira aqui. Vamos lá. Aqui. Então, aqui, ó, como eu disse, sempre que tiver em colchetes aqui, não é obrigatório, mas quando não tiver, sim, é obrigatório. Então, a gente vai fazer o quê? Eu quero contar, tá, esse valor de um intervalo, tá? Que intervalo seria esse? Daqui aqui. Beleza? Então, eu quero contar daqui aqui. E aí, eu fecho aqui a forma, beleza? Show de bola. Então ele vai me dar o quê? Um número 10. E de fato eu tenho aqui 10 nomes. Porém, da mesma forma, se eu colocar outro nome aqui, ele não vai me entregar nada aqui. Então não é isso que a gente quer, tá? Então o que a gente vai ter que fazer aqui? Tá ok? Então, sabendo que eu quero que isso fique de forma automatizada, tá? E dependendo da situação, essa planilha, esse local vai ser só para esse efeito da função, né? Nomes e números que vão jogar para uma outra planilha ou para uma outra aba do processo. Então eu posso fazer o quê? Em vez de colocar aqui que ele vai até F11, eu posso colocar aqui que ele vai mais além. Eu posso colocar aqui que ele vai até que seja F30. Então ele vai me dar aqui a possibilidade de preenchimento até aqui. Então qualquer coisa que eu preencher até aqui, tá, vai ser calculado, tá vendo? Até o momento só tem 10 nomes aqui, tá? Só tem 10 nomes aqui, então ele calculou o número 10. Mas se eu colocar outro nome aqui, por exemplo, na sequência da linha, tá, ele vai me calcular ali, tá? Então agora sim, a gente está basicamente preparado, tá? Eu vou tirar ele aqui, ó. Se eu tirar, ele vai voltar aqui para 10. Então vamos lá. Agora a gente vai usar a função conte valores juntamente da função sequência para fazer essa automação. Como que a gente vai fazer isso? A gente vai colocar aqui, ó, sequência, tá? Aí a gente vai usar a função conte valores como o número de linhas, porque ele vai responder para gente um número de linhas, tá? De acordo com o preenchimento ali.
Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou fechar a fórmula aqui. E a sequência vai ser criada de em cima do conte valores, que vai me dar um número de nomes preenchidos ali. Beleza? Então eu vou botar aqui, vou dar enter. E ele aqui atualmente me deu 10. Se eu colocar agora aqui, né, outro nome aqui, ó, Vinícius, ele vai me dar 11. Se eu colocar aqui agora Vinha, ele vai me dar 12. Beleza? Então é assim que a gente utiliza a função sequência, tá ok? Para ela ficar assim de uma forma automática, tá ok? Agora eu vou explicar a vocês a como fazer ao contrário disso daqui, né? Aqui a gente está indo normalmente do número 1, tá? Ou que fosse do número 0, não importa, até o número 12, né? Aqui no caso. Aqui eu vou fazer o contrário, que inicie em um determinado número mais alto, como o 12 ou o 10, tá? No caso aqui da gente aqui só tem 10 aqui, tá? E ele vá fazendo em ordem decrescente, né? Então do maior para o menor. Então como é que a gente vai fazer essa matemática dele fazer essa ordem do maior para o menor? Então já aqui, tá? Na quarta forma de fazer a função, a gente vai fazer da seguinte forma. Eu quero ao contrário, né? Como eu disse, diferente daqui que a gente tem de 1 ao 12, eu quero que aqui vá, por exemplo, do 12 ao 1, tá? Ou do 10, no caso aqui, da quantidade de nomes, até o 1. Para fazer isso, a gente vai fazer da seguinte forma, tá? Então, ele vai ser assim, ó, igual, que é toda fórmula começa assim, sequência, tá ok? A gente vai fazer o quê? Quantidade de linhas. Então, aqui eu sei que tem 10, né? Eu sei que aqui tem 10 linhas. Poderia estar colocando mais, tá? Caso tivesse mais aqui, mas eu sei que tem 10, então eu vou botar só 10. Beleza? Aí eu vou botar ponto e vírgula. Coluna. Qual coluna? Uma só, que é essa coluna aqui, tá? Aí eu vou fazer o quê? Início. O início vai ser o quê? O início vai ser... no 10, tá? No início vai ser no último, que eu quero que ele inicie do último. Se eu fechar ele desta maneira, ele vai me entregar de 10 e vai dar uma sequência para frente. Por quê? A fórmula, se você não mexer no último argumento, tá? Ela sempre vai contar, tá? De 1 em 1. Então, o que a gente vai fazer aqui? Eu vou botar de novo aqui, ponto e vírgula, e eu vou fazer o quê? Vou botar menos 1, entendeu? Então ele vai fazer daquele número que a gente colocou, que é o 10, que ele é o início, menos 1. Então ele vai fazer uma ordem decrescente, beleza? Aí agora eu vou fazer o que? Eu vou dar um enter. Então ele vai fazer 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, beleza? Então, essas aí são formas de você estar utilizando. Aqui eu vou trazer mais aqui. Alguns exemplos, tá? Vou trazer mais 4 exemplos aqui, basicamente, tá? Que são o quê? Bom, então agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos preencher, tá? Essas linhas aqui que eu deixei aqui, tá? Como se fossem tabelazinhas aqui, pequenas tabelas, e já fazer o quê? Igual, tá? Sequência, beleza? Aí a primeira aqui, opção é o quê? A linha. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 linhas, tá? Ponto e vírgula. A próxima opção aqui é o quê? De colunas, tá? Então, se eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5 colunas também, correto? Então eu vou fazer da seguinte forma. Vou botar aqui 5. E eu não vou utilizar nem o início nem o final. Porque se eu não colocar nem o início nem o final, ele automaticamente vai começar de 1. E vai ir de 1 em 1, porque o padrão da fórmula é ir de 1 em 1. Então, beleza, vou fechar ela aqui e vou dar enter. Automaticamente vai a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, papapá, até 25, tá? Já aqui, vamos dizer que eu não queira fazer assim, dessa forma, né? Eu queira colocar 1, 2, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. E por aí vai. Bom, já nesse aqui, tá? Eu fiz um pouco diferente, tá, galera?
porque senão vocês não iam conseguir entender muito bem a função, tá? Porque eu deixei todos aqui com 5 linhas e 5 colunas, tá? Aqui eu coloquei de uma forma que vocês vão entender melhor. Por exemplo, no meu caso aqui, eu vou colocar aqui igual sequência, tá? E aí, o número de linhas seria 1, 2, 3, 4, 5, correto? Porém, o que que acontece? Eu quero que isso aqui fique diferente, né? Eu quero que, em vez de ficar assim, eu quero que ele fique contando de cima para baixo, volte, conte de novo, correto? Então, eu vou fazer o quê? Então, eu vou botar o número de linhas, eu vou botar 10, que na realidade é o meu número de colunas. E aí sim, no número de colunas, eu vou colocar o número de linhas que eu tenho. Aí eu vou botar 5 aqui. Se eu fechar aqui, automaticamente, ele vai fazer o quê? Ele vai me dar o número só aqui para baixo. Tá vendo? Ele vai me dar na vertical e eu quero ele na horizontal. Correto? Então, o que a gente vai fazer aqui na linha 1, que é a linha da fórmula? A gente vai usar uma função chamada transpor, tá? A gente vai usar essa daqui, ó. Transpor. Automaticamente, usando a função transpor, tá ok? Ele vai fazer o quê? Já que tá na vertical, ele vai deixar isso aqui na horizontal, ou se tivesse na horizontal, ele ia deixar na vertical. Beleza? Então, a gente fecha a fórmula aqui e ele preenche aqui pra gente da forma que a gente queria. Tá bom? Bom, outro modo de estar utilizando a fórmula aqui, tá? É da seguinte maneira, tá? Todo mundo acha, né, que aquele final, quando a gente começa a utilizar essa fórmula, a gente acha que aquele final ali, ele é referente ao número final que a gente quer colocar na sequência. Por exemplo, iniciamos no número 1, a gente quer que pare no número 10, no número 20, no número que seja, né? Mas não, aquilo ali significa de quanto em quanto ele vai contar até chegar ali no final. Então, por exemplo, vamos utilizar aqui, ó, igual sequência. Beleza? Eu quero o número de linhas de 5. O número de colunas, nesse caso, de 5. Eu quero que ele inicie no número, no caso, 10, tá? E que eu quero que ele termine, tá? Vamos dar um exemplo. Eu queria que ele terminasse no número, sei lá, no número 250. É isso? Então eu quero que ele faça, eu queria que ele, vamos dizer que eu, que ele terminasse aqui, a matemática aqui é dar 25, correto? Aí eu quero que ele termine no número 25, né? Na matemática, ele ia começar no número 10 e ia terminar no número 25 em algum lugar, né? Mas não. Se eu fizer assim, ele vai fazer o quê? Ele vai pulando de 25 em 25 até me dar o resultado aqui na minha matriz que eu escolhi, de 610. E não é isso que eu quero. Então aqui eu quero 5 aqui é o número de linhas, 5 aqui é o número de colunas, 10 é da onde que eu quero que ele inicie, e eu quero que ele faça o quê? Eu quero que ele pule aqui nesse caso aqui, eu vou botar de 10 em 10. Então eu quero que ele pule de 10 em 10. Automaticamente ele vai pular de 10 em 10 e vai me dar o número aqui final de 250, tá? Então esse último número não é o número final que ele vai terminar, e sim de quanto em quanto ele vai pular até chegar nessa sequência que nós escolhemos aqui. Beleza? Então, diferente da fórmula de cima que a gente colocou para ele pulando de 10 em 10 e que ele foi contando lateralmente aqui pelas colunas, agora eu quero que ele faça ao contrário. Então eu quero que ele conte de 10 em 10, descendo as linhas, tá? E voltando ao início e descendo as linhas de novo até chegar em um resultado aqui final. Tá, então, como é que a gente vai fazer isso? Então, igual sequência, tá? O número de linhas aqui, no caso, é 5, porém, eu quero que ele faça de forma diferente, né? Eu não quero que ele siga o número de colunas, e sim o número de linhas. Então, aqui nas linhas, na realidade, eu vou colocar o número, tá? Vou colocar aqui
a quantidade de colunas. Se fosse 5 colunas e 5 linhas, não importaria. Mas no caso eu coloquei diferente, coloquei com 10 colunas para que vocês possam perceber. Então no número de linha, nesse caso eu vou botar 10, que é o número de colunas. Aí eu vou botar o número de colunas de 5, tá? Já que eu estou fazendo aqui ao contrário, beleza? E o início, tá? O início eu quero que ele inicie no 10, da mesma forma do de cima. Porém, o final eu quero também que ele pule de 10 em 10, tá ok? Só que se eu fechar a forma, ele vai fazer desta forma aqui para mim. Então o que a gente vai fazer aqui na nossa forma? Vamos usar a mesma coisa que utilizamos aqui, que é a função transpor. Então a gente vai vir aqui e vai escrever aqui, ó, transpor, tá bom? E aí a gente vai fechar a fórmula e vamos dar um enter. Automaticamente ela vai se ajustar aqui, tá? E preencher aqui a nossa planilhinha, tá ok? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Espero principalmente que tenham entendido e que usem isso aí da melhor forma possível aí no trabalho de vocês, faculdade ou o que seja, tá? Isso daí são funções bem interessantes. No final das contas, não utilizamos apenas uma função, porque dificilmente quando a gente vai aprender uma função, a gente de fato só aprende aquela função, né? Aqui nós aprendemos a função conte valores, aprendemos a função sequência, aprendemos a função lean, aprendemos a função transpor, tá ok? No final das contas, nós aprendemos muito mais do que apenas sequência, tá ok? Então, eu espero que vocês tenham gostado e eu fui!